Tá bem? Camisa número 20. Navinho, hein? Olha o gol! Mais uma vez, né? Não deixe de ir, não. É que ele mandou ir. Não deixa de ir, não, viu? Segunda-feira dá uma pirata. Chute forte, né? Seis a zero. Botou uma vantagem. Uma vantagem de 3 gols. É 3, é? 3.
Mais um aí do caminho número 20. Olha o gol, 42. 17 a 1. Vai,